um quadro. Estamos a iniciar um novo quadro musical. Bahia Tropical. Música, diversão, alegria em um único lugar. Vamos ver, meus amigos e minhas amigas, qual será o artista que nós vamos homenagear no quadro Bahia Tropical. Vejam no seu vídeo mais um quadro Bahia Tropical homenageando um artista. E meus amigos, espero que tenham gostado e voltaremos em breve com mais um quadro Bahia Tropical. Aguardem!